Você sabe como eu sou muito fã de drone. Inclusive, um dos vídeos mais vistos aqui do canal, se não me engano, o primeiro a pegar 1 milhão de visualizações, foi o do DJI Phantom 3 Standard, o meu primeiro drone, que eu gravei lá em 2016. Ou 17, não lembro, acho que foi 2016 mesmo. E peguei com a loja parceira, que continuou parceira do canal, a BH Drone. E olha o que, que eu trouxe aqui pra vocês hoje, o DJI Air 2S. Recentemente eu fiz um vídeo do Mavic Air 2, agora mudou de nome, vai ser DJI Air 2S, que tem algumas melhorias bem bacanas dele, eu vou falar pra vocês. Se vocês quiserem comprar um drone, o melhor lugar... Pera aí que o Volt tá ali, ó. Vem cá, Voltinho. Ó, gente, o Volt vai ficar aqui no unboxing. Deixa eu baixar a mesa pra vocês verem mais ele, ó. Pera aí. Aqui, Volt, Voltinho. Drone? Você gosta de drone, né? Mas como eu tava dizendo, o melhor lugar para você comprar seu drone homologado, com garantia e tudo mais, é na BH Drone. O que que eu fiz? Eu tinha o Air 2, né, o DJI Mavic Air 2, levei lá, conversei com o Paolo, eu vou deixar o link para vocês mandarem mensagem para ele aí no WhatsApp, na descrição. Mas conversei com ele, ele pegou o meu antigo e fiz um upgrade para esse carinha aqui, que é o Air 2S. E esse carinha aqui tem algumas melhorias legais. O que eu mais gostei foi o sensor. Agora temos um sensor de 1 polegada, é um sensor bem grande. E ele tem sensores novos. Então deixa eu tirar aqui da caixa. Vamos fazer um unboxing aqui. Minhas primeiras impressões, né? Já vou levantar voo nele. Não aqui, é lógico. Deixa eu tirar o lacre aqui. Eles inclusive dão curso, né? O pessoal da BH Drone, eles dão curso para quem quer aprender a pilotar drone. Mas a DJI deixa tudo muito simples. Ah, eu tava esquecendo de falar, esse daqui é o Fly More Combo, né? Eu sempre pego o drone com o combo Fly More. Na minha opinião, não vale a pena pegar o básico e depois você vai acabar querendo comprar uma bag ou uma bateria extra, principalmente bateria extra, você vai acabar querendo comprar. E aí é melhor você comprar o Fly More Combo, que ele já vai vir com tudo isso. Deixa eu tirar aqui. Aí, beleza. Aqui temos a bag dele, olha só, ele vem com uma bag de couro muito boa mesmo. Todos os produtos da DJI, né, pessoal? Tem um padrão de qualidade, assim, fantástico. Dá um cheiro, hein? Bom demais. E olha só, aqui está o drone em si. Vou mostrar aqui pra vocês nessa câmera. Olha que bonitão ele. Parece muito com o antigo, só que, observe, temos sensores novos aqui em cima, que antes não tinha no outro. Temos também sensores atrás, o outro, se não me engano, tinha também. Cara, muito parecido mesmo. Deixa eu tirar... Peraí, deixa eu tirar o lacre aqui pra vocês verem. Pronto. Pessoal, olha o tamanho desse sensor. Sensor de 1 polegada. Cara, isso aqui vai fazer imagem sensacional. Tô doido pra testar ele. Vou já tirar o lacre aqui em cima da bateria também. Tá sem carga, é lógico. Vou colocar pra carregar aqui a bateria. Deixa ele de lado aqui então, vamos ver o que mais tem na bag. Temos o controle, que é do novo modelo. Eu particularmente gostei muito mais desse controle. Além da pegada dele ser melhor do que do antigo, olha só. E já é o controle com OcuSync 3.0, ou seja, uma transmissão melhor. E também enviando imagem pro controle por mais tempo. Cara, olha só, você coloca o celular aqui ou o tablet, liga via cabo. Ele vem com cabo padrão Lightning já nele, né? Mas você pode colocar o USB-C também. Que aí você coloca um Android, um tablet Android e tudo mais. Ó, tá até com bateria. Tá com bateria. Aqui temos ainda os acessórios extras dele. E o que, que a gente tem como acessório extra? Primeiro, uma dock para você carregar as baterias. E tá aqui o carregador para 3 baterias. Não carrega tudo ao mesmo tempo, beleza? A bateria é muito grande, nossa, fritar o carregador. Mas é um carregador inteligente, ele vê qual é a pior bateria e vai carregando da pior para melhor, para você sempre ter uma bateria com mais carga disponível. Então, bem legal. O que a gente mais tem aqui? Ah, bateria extra. Aí, ó, o kit Combo Fly More, já vem com 3 baterias. Tá aqui o carregador. Tá aqui o carregador, tá vendo? Ele tem uma saidinha USB para você carregar o controle. Tem aqui mais 3 baterias. Deixa eu ver se alguma delas tem carga. Não, todas estão sem carga. Ela tem um LEDzinho aqui que acende quando ela está com carga. Eu vou colocar aqui para carregar.
Ele também, pessoal, vem com hélices extras nesse kit Flymore. Deixa eu ver onde que elas estão aqui. Deve estar na caixinha de acessórios que está aqui, ó. Ó, temos um Quick Start Guide aqui. Vamos ver o que, que a gente tem aqui. Hélices extras, tá vendo aqui, ó? Temos hélices extras. E olha que chique. Vamos tirar aqui. Olha o tanto de hélice extra que tem. Ou seja, se algum acidente acontecer, pode ficar tranquilo que hélice não será o problema. E ainda, olha só que massa, pessoal, isso aqui que a gente tem nele. Ele vem com um kitzinho com várias lentes ND. Olha só, filtros ND, que você pode colocar na frente para assim, dependendo do dia que você estiver gravando, com muito sol, você dá um tapa na câmera, na qualidade da imagem e fica bem legal. Eu vou já voar ele e eu mostro para vocês. Se bem que é o que eu vou fazer agora. O que eu tenho que fazer então? Eu vou ligar ele, atualizar o drone, porque ele é um drone lacrado, então se você comprar lá na BH Drone um seminovo, ele já vai vir atualizado tudo certinho, mas o que eu vou fazer? Eu vou atualizar o drone agora e vou colocar ele para voar e já eu mostro para vocês o resultado. Depois de carregar as baterias e atualizar o drone, o que eu fiz? Eu chamei meu primo para me ajudar e a gente foi lá na Praça do Papa, aqui em Belo Horizonte, para fazer um primeiro teste para vocês verem. Coloquei tudo na bag, isso que é muito legal, ela cabe tudo, as três baterias, carregador, controle e o principal, né, o drone. A primeira coisa que eu fiz então foi colocar as hélices, né, que ele veio sem. Cada hélice tem um tipo de encaixe, deixa eu mostrar para vocês, tá vendo que essa daqui tem uma bolinha laranja e essa daqui não tem? Ou seja, a hélice com a bolinha laranja encaixa no rotor, que tem uma marquinha laranja, e a que não tem a bolinha laranja no rotor, que é todo preto, né? Não tem nada marcado nele. Isso é porque cada um tem um tipo de encaixe, ajuda na questão da segurança das hélices não soltarem. Voar esse drone aqui, igual todo da DJI, é muito fácil, sério mesmo. Primeiro que ele começa no modo beginner, que vai limitar a questão de velocidade do drone, distância que ele vai, você pode desabilitar isso, mas com o tempo ele desabilita sozinho, é muito legal mesmo. E cara, com esse tanto de sensor, dá muita segurança de voar. Eu não vou falar muito aqui de sensor, sobre voo, autonomia e tudo mais, porque vai ter análise completa desse carinha, só vou mostrar um pouquinho da qualidade de imagem que ele consegue capturar, que vocês vão ver que é muito legal. O vídeo aqui está tudo em 4K, só que esse carinha é capaz de fazer 5.4K a 30 frames. Cara, uma resolução maior, mais detalhes da imagem, você vai poder às vezes extrair mais da imagem, dar um zoom, né, digital, vai perder menos, se você der um crop, né, vai perder menos qualidade, e ele ainda consegue fazer 4K 60 frames. Então assim, é um drone com uma câmera simplesmente sensacional, e esse novo sensor de 1 polegada, até fica escrito aqui na frente, 1 inch, seria 1 polegada em inglês, vai conseguir absorver mais luz e você vai ter uma imagem bem melhor. Eu vou fazer um teste dele em low light, tá? Vocês podem ficar tranquilos e eu vou mostrar tudo pra vocês. Foi apenas primeiras impressões para vocês verem o que vai ter no review, que eu vou caprichar nesse carinha. Inclusive, eu tô querendo em alguma cidade aqui perto, o do DJI Mini 2, eu gravei lá em Diamantina, que foi muito legal também, tentando mostrar um pouco mais de Minas Gerais aí pra vocês, meu país, né, meu estado. Falei meu país no outro vídeo, pessoal, Gabriel, Minas não é país. Falei, meu Deus, poxa. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse rápido unboxing. Como sempre, contato da BH Drone, do Paolo, que é o dono da BH Drone, tá aí na descrição. Obrigado, pessoal da BH Drone, pela parceria. Espero que a gente continue firme e forte. E é isso aí, até a próxima.